Oi, povo santo! E aí, gente? Tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Eu tô bem. Hoje eu vou fazer o devocional aqui em pé, gente, que eu tô com um pouquinho a coluna doendo. Então, hoje nós vamos para aqui para a oração dominical que está no Evangelho de Lucas 10, de Lucas 11, melhor dizendo. Então, vocês podem ver uma diferença aí um pouquinho, né? Até mesmo o show conserta aqui o óculos, né? Que você fica com aquele o reflexo, né? Mas vamos lá, que o importante é a palavra ser pregada. Então aqui diz assim, ó: se você não conhece aqui esse canal, se inscreva, tem os vídeos aí. Hoje nós estamos aqui mais um dia no devocional que fizemos anteriormente, que foi uma live, onde a gente falou sobre Marta, Maria e outras coisas, né? Porque a live ela sempre é longa um pouco. Então, Jesus aqui está nos orientando os discípulos, melhor dizendo, sobre a oração dominical. Então, ele diz assim, ó: e aconteceu que estando ele a orar em certo lugar, quando acabou de dizer um dos seus discípulos: Senhor, ensina-nos a orar, como também João ensinou aos seus discípulos. E ele disse: quando orardes, dizei: Pai, santificado o teu nome, venha a nós o teu reino. Olha só, dai-nos cada dia o pão cotidiano e perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a qual quer que nos deve. E não nos induzas, não conduzas, induza não, não, não nos conduzas em tentação, mas livra-nos do mal. Né? Os discípulos de Jesus chegaram para Jesus para falar: Senhor, ensina-nos a orar, porque João Batista ensinava os seus discípulos. Os discípulos de Cristo, é incrível como eles estavam com Cristo o tempo todo. E muitas vezes, isso aqui é um modelo de oração que Deus deu, mas é o necessário. Porque muitas vezes nós dobramos nosso joelho, vamos para a igreja, nós consagramos, nós jejuamos, nós falamos de Deus, mas a nossa oração, ela não sobe nem do teto até o Senhor. Por quê? Porque o principal da nossa oração é isso aqui, ó. Jesus disse: quando orardes, dizei: Pai, santificado seja o teu nome. O que é que significa dizer isso? Depois eu vou fazer um vídeo aqui sobre a oração. Porque não é tão somente você pegar: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Cada palavra ali tem um significado. Jesus, ele quis trazer para os discípulos que a oração é essa aqui. Porque se você vive isso na sua vida, a vida do servo, ele não tem que ser uma vida de oração. A vida do servo tem que ser uma oração. Vocês entendem o que é que eu estou dizendo? Porque não adianta você dizer: eu tenho uma vida de oração, e você não viver uma oração. Porque quem vive uma oração já pratica isso, você já santifica ao nome do Senhor com suas atitudes. Com suas atitudes, com tudo que você faz, glorifica a Deus. Santificado seja o teu nome. Quando você santifica, não é você que vai santificar. Quando você reconhece que o nome de Deus é santo, você não pratica as demais coisas. Olha o que é que diz assim, ó: seja o teu nome, né? E ele disse: quando orardes, dizei: Pai, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino. O próprio Cristo, ele é o reino de Deus. Não é isso? Venha a nós o teu reino, que o reino de Deus, Jesus Cristo, ele possa reinar em nossa vida, que Cristo possa direcionar tudo que nós viemos fazer na nossa vida, que Cristo possa ser o árbitro da nossa vida, que Cristo tome conta de tudo que você faz, seja no trabalho, seja na sua casa, qualquer decisão que você for tomar, seja o reino de Deus, que seja Cristo que venha, né? Até você, e seja o nome dele glorificado. E olha assim: dai-nos cada dia o pão cotidiano. É o que nós precisamos entender, é isso. O pão nosso, Senhor, de cada dia nos dai hoje. Nos dê, Senhor, o pão que basta para que a gente se alimente, porque o amanhã não nos pertence.
Porque o Senhor já falou isso. Basta cada dia o seu mal. Jesus já falou que os lírios ali, ó, ele não fizeram nada, e nem Salomão em toda a sua glória se vestiu de tal maneira. Então como é que Deus não nos dará também com ele as coisas boas, como diz lá em Romanos 8? Então, o Senhor está dizendo para você e eu pedir ao Senhor, basta o pão cotidiano. Jesus sabe o que é que eu e você precisa, né? Isso, dá-nos cada dia o pão cotidiano. O pão, é um pedaço de pão que você come. O pão é o necessário para a sua vida, é o necessário para você se manter, é o necessário para que não lhe falte, é o necessário para que você não viva na escassez, é o necessário de uma roupa, é o necessário de um acessório, é o necessário de uma comida na geladeira, aquilo que você precisa. É isso que está dizendo. E perdoa. E perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a qualquer que nos deve. E aí, a parte mais que tem que pular é essa, né? É, porque Jesus está dizendo, perdoa, Senhor, as nossas dívidas, porque nós temos perdoado aqueles que nossos devedores. Está funcionando assim? Perdoa os nossos pecados, as nossas dívidas, como nós perdoamos aqueles que nos devem. Será que eu tenho perdoado aquele que me deve? Será que eu tenho perdoado aqueles que me ofendem? Será que eu tenho perdoado, hein? Para eu cobrar de Deus, Senhor, me perdoe. Porque eu tenho perdoado o meu próximo. É estreito, né? Essa é a porta estreita que Jesus falou. E aqui diz assim, ó. Pois também nós perdoamos a qualquer que nos deve e não nos conduzas em tentação, mas livra-nos do mal. Livra-nos do mal. É o que Deus quer que nós façamos essa oração para Ele. Senhor, nos livra de todo mal. Você vai sair, peça a Deus. Quando você, independente, meu querido, minha querida, se você é crente, se você é evangélico ou não, você vai botar o pé do lado de fora, olha para o céu, Senhor, toma a minha vida nas tuas mãos, Senhor. Eu não sei o que pode acontecer ali na frente. Me protege, me livra do mal, Senhor. Me livra do acidente, do homem sanguinário, da violência. Porque ainda que algo venha acontecer com você, porque acontece com todos. Crente não vive numa bola de cristal, não, gente. Que nada pode acontecer com você, não. Porque o Salmo diz assim, 91:7. Mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita e tu não serás atingido. E por que que somos atingidos? Porque lemos a palavra de Deus errada, a interpretação de texto errada. Aqui o Senhor está dizendo, a oração que vocês têm que fazer para Deus é essa. Santificar o nome dEle, perdoar a quem tem ofendido você, hein? Perdoar para que você seja perdoado, pedir a Deus o pão seu, aquilo que basta para você, o necessário. É isso que Jesus está falando aqui, a oração é essa. Santificar o nome do Senhor. Amém? É simples. É você fazer isso aqui. Porque de nada você adianta você ficar no canal, ou na igreja, ou em casa, e tererê, tererê, Senhor, oi, oi, Senhor, Senhor, Senhor. E não faz nada disso aqui. Jesus, os discípulos de João oraram, Senhor. Ele ensinava, e o Senhor ensina a gente a orar onde? Vocês vão fazer assim, assim, assim. Bateu ali nos discípulos. Será que os discípulos estavam santificando tanto a Deus? Será que estava pedindo a Ele o pão cotidiano? Será que estava pedindo para livrar do mal? Será que eles estavam perdoando para poder ser perdoado? Então Jesus, Ele é assim. A palavra dEle é assim. Ele vai confrontar o que eu e você está fazendo de errado. Tá bom? Deus abençoe a sua vida. E amanhã, domingo, não é isso? Vamos estar com a parábola do amigo importuno, tá bom? Deus abençoe e te guarde. Amanhã, domingo, não, gente. Amanhã, sábado. Viu? Porque hoje é sexta, eu tô confundindo aqui, tá bom? Tchau, fica com Deus, fica na paz. Tchau.